Fui acordada por um alarme de incêndio 4 vezes aqui no Canadá. Uma em Vancouver, uma em Quebec e 2 aqui em Calgary. Detalhe que 2 dessas vezes, minha amiga dos Estados Unidos, que estava somente de passagem, presenciou e ela me mandou esses vídeos do ano passado. Senta que lá vem história. Essas imagens foram feitas da primeira vez em Quebec a menos 10 graus. Eu estava num hotel meio velho com ela e falei, vamos deixar a bolsa preparada caso esse alarme de incêndio toque? E o que aconteceu? Ou Celsius. Essas imagens agora são lá de Vancouver. Terceira vez que isso acontece comigo. Todo mundo descendo desesperado, descabelado, com pijama, nossa senhora. E a gente voltou a subir porque falaram pra gente voltar pros quartos e o alarme voltou a tocar de novo, então a gente teve que descer de novo. Uma lá em minha casa, uma com a minha amiga Kayla. E as próximas imagens vocês vão ver a minha amiga simplesmente me chamando de bruxa porque eu falei a mesma coisa e tocou o alarme de incêndio, não acredito. De novo. Me? Little bruja back there. Bruja. Espiritu. Third time that happens with me. Estás culpable. Estás culpable. Yeah. ¿Piensas que pasa? Everything that I think happens. And I thought this today. Literally, we had this Imagine thought, for the looked at third each time. other. Mother of fucking pearl. I'm never coming back to Canada. Every time I see this one, the fire alarm goes off when I'm in Canada and we have to evacuate the building today from the 20th floor. Por isso que eu me policio pra só pensar coisas boas.